Às vezes eu fico pensando nos frenéticos, sabe? Tipo, Dick? E aí? Já tô sabendo, sacou? Quer dizer, o que você fez pela gente, como você, os Reapers, todos eles, eu... Eu sei que você tinha que fazer isso. Era o único jeito de acabar com eles, sabe? Pois é. Olha, Blair, você sabe que eu não tô orgulhoso do que eu fiz. Você sabe, né? Era... A gente tinha... Olha, eles iam voltar. Sim, sim, eu sei. Você não precisa explicar nada pra mim. Eu tava aqui quando eles atacaram, lembra? Eu não sei. Acho que cansei, entende? É, eu sei. Vê se não some. Everybody keeps getting by while I sit here. I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone. But when you're around, all we do is fight. And I can't sing no more. My motivation up and walked out the door.
And every time I try to scream again, my empty heart stops beating, leaving me with no friends. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight, but when you're around, all we do is fight. Everybody keeps getting by while I sit here. I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight, but when you're around, all we do is fight. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight, but when you're around, all we do is fight. Desculpa. Tem umas paradas legais aqui. Buzz? Não maltrata muito ela. Veio ver as paradas? Volta outra hora, então. A gente se vê. Beleza, vamos ver o que o velho quer me dizer. Vou descansar os olhos um pouco. Acho que chega.
Você sabe como cruzar a passagem Tilsen. Me disse uma vez que... Eu não disse nada. Anda! Não posso te ajudar, Dick. É só desenhar uma droga de um mapa. Depois de tudo que você fez? Depois de tudo que eu... E tudo que você fez, hein, velho? Hein? Campo Vai German, andando! Sai daqui! Fez... Me escuta, deixa em paz! Escuta! Se pudesse voltar atrás e pudesse consertar tudo. Na noite que eu coloquei a Sarah naquele helicóptero, eu senti alívio. Que coisa escrota, né? Eu senti alívio. Mike, é com isso que eu convivo. E agora corre atrás de fantasmas. Você acha que se achar a patroa, se ela estiver viva, acha que isso vai resolver? Te curar? Eu não sei, mas preciso tentar. Beleza. Se eu fizer isso, te mostrar o caminho pela passagem, você não volta. Beleza? Me prometa que não vai voltar. Pode deixar. Merda! Agora eu preciso falar com o Boozer. Enquanto a gente tá aqui lixando de Ninguém falou nada pra gente. Que merda. Eu... Inverno passado. A gente tava em Farwell Ridge. Olhando os frenéticos. Milhares. Milhares deles. Não dava pra contar. Sim, eu lembro. Tudo que eu conseguia pensar é que todos nós, homens, mulheres e crianças, viramos sem teto. Um monte de refugiados. É. Agora o mundo é deles. Vamos sobreviver. É isso mesmo que estamos fazendo. Sobreviver. Não é viver. O Jack costumava dizer: não importa. Quando se cai na estrada, independente de onde estiver, você precisa ter uma casa para voltar. Sabe, a gente nunca falou sobre isso. Por que continuamos de uniforme todo esse tempo no meio dos frenéticos, quando esse tipo de merda não importa mais? Pois é, é hábito, eu acho.
Os dois últimos vira-latas, originais de Farwell. Os motoqueiros, os vagabundos mais fodásticos da Estrada Quebrada. É isso aí. Pois é, acho que viramos mesmo um tipo de marca. É. A gente era muita coisa, mas nunca fomos uma marca. Quando a gente saiu de Farwell, sem a Sarah, sem o Jack, sem ninguém, eu sabia que deixamos tudo para trás. Tudo que importava tinha sumido. Menos isso. Vai virar nômade de novo? É, acho que eu vou. Vamos lá, Jack. Pra dentro. Vamos. Se ele estiver por aí, vai encontrar. Dick, tá pronto? Sim, Mike. Tô pronto. Me encontra no portão. Não me deixe esperando. Tá bom, claro, Mike. O que você quiser. E aí? O Big Mike vai te levar pela passagem? Isso. Acha que ela tá viva? Bilhões de pessoas morreram, mas acho que ela conseguiu. É, conseguimos, não é? Se eu desistir agora, se eu não fizer isso, cara, eu vou acabar igual a um... Igual a nós, né? Igual ao Iron Mike, ao Boozer. Como chamava a gente? Campistas, né? Agora vá e encontre a sua mulher. Você sabe onde me achar. Sabe o que eu acho, Deacon? Acho que você tá com medo de ficar aqui. Tá com medo de fazer parte de alguma coisa. Precisamos de você aqui e isso te faz se borrar de medo. Eu sinto muito. É, eu também. Tá pronto? Sim, eu quero sair logo daqui. Ok, tô indo atrás de você. Cara do Jack. Ele mantinha a ordem no clube. Vocês aprontavam muito naquela época. Mas eu acho que nunca mataram ninguém. Não a sangue frio. Não
é assassinato se eles atiram primeiro. Sabe quantos turistas a gente recebia todo verão? Alguns. Milhares. Não dava pra contar. A rodovia ficava atolada de vans e motorhomes lotados de mães queimadas, pais bêbados e os filhos rebelentos. Uma porra de um arco-íris de chapéus de sol, camisas floridas e chinelos. Durante o verão todo eles vinham, uma trilha de formigas coloridas, de Los Angeles a Farrell, até aqui. Que bom que eu nunca viajei pra esses lados nessa época do ano. Precisamos de ajuda. Eu não tenho escolha, Mike. Ah, tudo bem. Anda, vem comigo. Tá, ok. Você continua sozinho. Continue seguindo a trilha. Ela vai descer a montanha até o vale do Lago Diamond. Boa sorte. Espero que esteja certo sobre sua patroa estar viva. Ela tá. Bom, talvez. O que precisa perguntar, Dick, é do que vai adiantar se as outras pessoas morrerem. Never know what tomorrow may bring. One line next to you could be a memory. I've idolized, I've memorized your face. Just in case the need lasts me eternity. It's a shame. That it ain't enough for me. Life's for the live, I won't be given up. 'Cause you taught me how to, you taught me how to love. Take all I cherish, beat me till my body's numb. Life's for the living, I won't be giving up.
But life's for the living. I won't be giving up on you. On you. Even though I know you would tell me to. Se estiver aí, eu vou te encontrar. Merda! Caralho! Rápido! É você. Ah, caramba. Ah, eu não sei o que faria sem você, cara. Vai que é isso. Beleza, beleza, beleza. Ele morreu, tudo bem. Cara do momento. Ah, meu Deus. Eu sou Russell, Glenn Russell. Esse é o recruta Mullis. Rick. E aí, Rick? Eu sou o Deacon St. John. Você disse recruta? Sim. Sim, senhor. Milícia de Deschutes. Você não é daqui. Veio pela passagem? Ah, não. Eu tava por aí. Eu vim pelo deserto de Sal, a leste de Silver Lake. O que você tá fazendo aqui, cara? Como passou pelo 97? Ei. Pega leve, cara. O quê? O cara acabou de salvar a sua vida. O coronel disse para ficarmos atentos a qualquer um que entrasse pelo norte ou sul. Ele... Segura a onda, falou? Vamos deixar o capitão cuidar disso. Tudo bem. Ele acabou de matar um raivoso, cara. Vem com a gente. Temos um acampamento perto do Lago Diamond. Te arranjar comida e uma cama é o mínimo. Ok, beleza. Parece legal. E o Flores? Não podemos largar ele aqui. Ah, você fica aqui. Vou voltar com combustível. Não! Escute, fica aqui. E se precisar, usa a munição dele. Você vai ficar bem. Tá bom? Vamos. Atrás de você. Tem que ficar por perto, tá? Tá tendo uma treta com os invasores por aqui nas últimas semanas. Se uma patrulha te pegar, vai rolar treta. Ok, entendi. Então, milícia do condado de Deschutes? Olha, cara, eu só sei que eles me dão... Pra isso, eu preciso bater a continência em sim, senhor. Eu bato e digo sim, senhor. Qual o tamanho do destacamento? Esse acampamento aqui? 100, talvez mais. Não sei bem. Lá no QG? Bem mais que isso. Ah, é? Ah, ok. Ah, tem mulheres? Porra, é isso que você tá querendo? Bom, pode esquecer. O coronel tem regras sobre fraternização. É isso. Olha, se você sabe se virar, segue as ordens. Ninguém te enche o saco. Mulher ou homem, tanto faz. O coronel não importa. Eu não... Olha, eu só tô procurando um pessoal e uma mulher com quem eu rodava. Faz mais ou menos um ano. Eles devem ter vindo do Lago Silver. E estavam num daqueles campos de refugiados da Nero, eu acho. Lago Silver? Cara, o Lago Silver já era. Faz mais tempo que isso. É, pois é. A gente perde a noção do tempo muito fácil por aqui, né? Enfim, vocês encontraram alguém? Sobreviventes, quero dizer, do campo de refugiados? Talvez. Como eu disse, é um exército grande pra caralho, saca? Pergunta pro capitão. Ele chegou pelo deserto de Sal, eu acho. Ele deve saber. Capitão? É, o Curry. Ele que comanda o posto do Lago Diamond. Nós estamos quase lá. É aqui. É o Cabo Russell. Abre aí.
Relatório. Capitão, senhor, conseguimos, temos ele. Achamos a moto dele ainda quente. Mas ele escapou, hã? Não, senhor. Quer dizer, sim, ele escapou. Demos de cara com um raivoso, senhor. Onde estão Maules e Flores? O Flores morreu, senhor. Deixei o Mullis com o corpo. Isso é tudo, soldado. Abasteça. Volte até o Mullins. Sabe o que fazer? Sim. Sim, senhor. Se não fosse por esse homem, nós estaríamos mortos, senhor. Eu prometi para ele comida e um lugar para passar a noite, senhor. Soldado, saia da minha frente. E você é? Meu nome é Deacon St. John. Meu nome é Curry. Derek Curry. Você está bem? Desculpa. Desculpa, eu estou meio cansado. Eu estava rodando por um bom tempo. O seu soldado Russell disse que estão recrutando? Por quê? Está interessado? Eu estou pensando em sossegar, achar um acampamento. Sim, tenho interesse. Vem cá. Então, faz quanto tempo que você tá vagando? Não sei dizer. A gente perde a noção do tempo por aí, saca? Então, onde arranjava equipamento? Munição? Tinha uns acampamentos que me davam serviço. Caça-recompensas, na maior parte. Frenéticos ou gente? Os dois. Eu tinha uma reputação de conseguir rastrear as paradas, saca? Quais acampamentos? Onde ficam? É, pra lá do Vale de Farwell. Não importa, eles já eram, foram invadidos. O Russell disse que você estava lá quando o Lago Silver foi tomado. Ah, tá. Foi um festival de merda, pode crer. Alguém sobreviveu? Uns poucos. Vai, vai, vai! Anda, você... Aqui. Pra você. Grana da milícia, créditos. Pagamento por me ajudar. Use em qualquer uma das lojas. Ok. Vai se alistar? Fique na área. Estamos nos aprontando para sair. Se prepara para ir para onde? Você disse que sabe rastrear? É, um pouco. Isso aqui não é vida de vagabundo. Estamos em guerra aqui. Certeza que aguenta? Isso aí é tudo que você tem? Posso te recrutar. Mas o coronel é o único que faz o juramento. Fique com a gente, dando uma força. E eu mesmo te levo a ele. Estarei aqui. Beleza. Ah, Jesus. Jesus, o filho da puta tá com o meu anel. Ele pegou da Sarah, ele só pode ter pego da Sarah, porque ela não entregaria o anel pra ele. Isso significa que ela tem que estar aqui. Não parece ser da milícia. Ei, você não tem cara de alguém da milícia? Não, cara, me chamo Wade. Wade Taylor, me chama de Wade. Deacon St. John. Puta, olha, eu... merda! Deacon St. John? Seu pai era padre, é isso? Não. Cara, que nome mais bizarro. Escuta aqui. Tá vendo isso aqui, cara? Essa parada é doida. Sim. Mas e aí? Vai se alistar, entrar pro exército, brincar de soldado, essas coisas? Eu não sei, talvez. Escuta, você tem cara de quem acabou de chegar da merda, não é? Isso, cara. Foi ontem, olha, esperando pra ver o coronel, ou seja lá o que tava for. Tava viajando com o pessoal e me perdi deles. Você viu alguém parecido com ela por aqui? Não, cara. Nossa, que belezinha, hein? Eu pegava, tá ligado? Ah, eu tenho que ir, cara. Vão conferir se eu tenho piolho, essas coisas. Boa sorte pra você, Deacon St. John. Caramba, que nome. Jesus, esse cara é pirado. Ele não se lembraria da Sarah nem se tivesse levado um tapa dela. Vamos, Sarah, anda. Onde você se enfiou? Você tá por aqui, em algum lugar. Talvez numa dessas barracas? Aqui dentro, talvez?
Não, ela não estaria na oficina. Ela nunca aprendeu a diferença entre chave inglesa e chave de fenda. Ok. Até mais. Tudo bem? Você é novo aqui? Eu sou Rumi Ikeda. Deacon. Deacon St. John. Você é... É você que recolhe as recompensas por aqui? Sim, é claro. Todo mundo que trabalha para deixar a região segura é bem-vindo. Ah, beleza, beleza. Ah, ok. Tchau. Tchau. Beleza? E aí, como é que tá? Eu não... Nunca te vi por aqui antes. Lucas Monroe. Eu acabei de chegar. Deacon St. John. Bom, dá uma olhada por aí. Eu tenho vários tipos de peças de moto, se você tiver crédito. Tá bom, valeu. Ei, tá procurando alguma coisa? Bom, é isso aí. Vejo você depois. Vai, vai, vai! Anda, você consegue correr mais rápido! Ela não tá na cozinha, quer dizer, é onde... Bom, é onde eu ficaria. É só o que eu tenho. Consegue correr mais rápido que você! Dá jeito! Correndo! Senhor! Senhor! Ah, vamos ver essa aqui. Não, não tá aqui. Parece que o acampamento tá melhorando. Tem mais comida, mais tempo pra descansar. A enfermaria, quer dizer, com o passado dela, ela ficaria ali, né? Ai, caralho, ela não tá aqui também. A gente veio da Califórnia, pela rodovia 97, antes que ela... Sei lá, deixasse. A gente ia parar... Beleza? Novo na área? Meu nome é Eva Bergstrom. Meus amigos me chamam de Berg. Deacon St. John. Eu acabei de... Até mais. Tem que ser nessa. Sarah? Sarah, você tá aí? Merda, não tá aqui. Ah, caralho, ela não tá aqui. Ela não tá aqui. Mas... Tá, beleza. Não tinha como ser tão fácil, tinha? St. John, tá nesse canal? O Cabo Russell disse que você tinha um rádio. Sim, sim. Eu tô aqui. Me encontra no portão. Tô a caminho.